Oi, tudo bem com vocês? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Para você que é novo por aqui, é o primeiro vídeo do canal que você está assistindo, seja muito bem-vindo também. Aproveita e já se inscreva aqui embaixo, porque toda semana rola muitas gostosuras fit por aqui. E no vídeo de hoje eu vou fazer um bolo de iogurte com coco super molhadinho, que fica uma delícia. E melhor ainda, ele não leva nenhum tipo de farinha, ou seja, ele é sem glúten e leva pouquíssimos ingredientes na massa também. Então, se você já gostou dessa receitinha que eu vou fazer aqui hoje, me acompanha até o finalzinho desse vídeo para não perder nenhuma dica e nenhum detalhe dessa gostosura fit. Bora lá comigo! Para fazer essa delícia de hoje, eu vou usar uma banana bem amassadinha. Eu vou fazer com a prata, mas com a nanica também dá certo. Depois que tiver bem amassadinho, eu vou acrescentar dois ovos inteiros. Eu gosto sempre de tirar a película da gema do ovo para evitar dar aquele cheirinho do ovo. Mas isso é opcional, tá bom, gente? É uma mania que eu peguei da minha mãe e isso faz toda a diferença, tá bom? Pode confiar. Agora eu vou bater e misturar esse ovo juntamente com a banana. Vou acrescentar 250 gramas de iogurte natural desnatado. Aqui no canal já tem um vídeo que eu mostro como fazer iogurte natural caseiro. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição. Vou adicionar 50 gramas de coco ralado sem açúcar. Um tiquinho de baunilha, vai no olho mesmo, mas é aproximadamente aí uma colher de café, daquela menorzinha. Vou dar mais uma mexidinha. Meu povo, eu já tava esquecendo de adoçar esse bolo, mas é muito pouquinho, tá bom? Se sua banana tiver bem madurinha e o coco for adoçado, você nem precisa utilizar adoçante. Eu só coloco uma colher de sopa de xilitol e pra mim, assim, fica ótimo de doce. E acrescentei também uma colher de chá de fermento químico, que é o fermento pra bolo mesmo. Aí eu já deixei separado aqui as forminhas untadas com azeite, mas pode ser com óleo de coco também. E vou colocar de forma que não enche muito, porque apesar dele não crescer tanto, ele pode crescer um pouquinho e acabar transbordando. Então, assim, eu gosto de encher no máximo, assim, 2/3 da forminha. Prontinho, agora eu vou levar para o forno, que já está pré-aquecido a uma temperatura de 180 graus por aproximadamente 35 minutos. Agora, para deixar esse bolo ainda mais gostoso, eu fiz essa caldinha aqui com iogurte, whey, e coloquei um pouquinho de coco ralado também. Eu vou deixar aqui tudo certinho a quantidade que eu utilizei, tá bom? Lembrando que essa caldinha é opcional, mas faz toda a diferença. E aí, meus amores, o que que vocês acharam dessa delícia aqui? Esse bolo, ele fica tão molhadinho que ele parece até uma tortinha. Eu acho que cabe muito bem como uma sobremesa também, principalmente se levar essa cobertura aqui que eu coloquei, super facinho de fazer. Como eu falei com vocês, essa cobertura é opcional, mas faz toda a diferença. Você pode usar essa, pode fazer só com creminho de whey, que tem diversas receitas já aqui no canal que eu mostro como faz esse creminho de whey. Ou pode utilizar alguma outra da sua preferência também. Parece até que você tá comendo uma cocada cremosa. Fica divino. Só vocês fazendo e provando. E depois que você fizer, não esqueça de deixar aquele feedback aqui embaixo nos comentários, hein? Então, meus amores, se vocês gostaram dessa receitinha delícia de hoje, não esqueça de deixar aquele super like aqui embaixo pra mim. Se inscreva no canal se você já não é inscrito. E ativa o sininho, porque assim você recebe todas as notificações de quando eu postar vídeo aqui no canal. Toda semana tem muitas gostosuras por aqui, sem falta. E eu vou deixar aqui embaixo na descrição algumas receitinhas que já tem aqui no canal, que você pode estar gostando. E cada uma mais delícia que a outra. E agora vem a melhor parte de gravar a receita, que é a parte que a gente come a receita. Gente, isso aqui fica muito bom. Só façam, vocês vão amar.
molhadinho, fofinho. Tudo bom.